round of the chess. All the chess. Chess. Nome do templo que nós estamos, vai. Ah, Medina Abu. Esse aqui é um pouco diferente aos templos de uma margem ocidental. Ocidental. Okay? Sim. Temos aqui três plantas. A primeira planta, a segunda, como umas câmaras para os soldados. Sim. O templo de Medinet Abu, o templo dedicado para a deusa Amun-Ra, como disse para você, tinha uma fachada muito grande e tinha dois portões. Os deuses de Egito, o deus Amun-Ra, o deus Ra-Horafti, o deus Falcão, Horus, Falcão, e deus, a deusa Isis, para todos, Osíris também, o deus Osíris também. Adelante o deus Amun-Ra. O deus Amun-Ra tem na mão uma espada, chama-se espada da guerra. Espada da guerra, isso para matar também. Dois nichos no cada lado de fachada. Isso para bandeira, sim, de cada templo, porque antigamente havia uma bandeira. Sim, bandeiras. Bandeira, sim, de cada templo. Vem aqui a bandeira para ensinar o templo com a anacrona de Deus Osíris. Acá temos uma estátua completa, acá no centro. Leva Ramsés III, vem aqui, você mostra Ramsés III com a crona de o Deus Osíris. A deusa Nisbet, a deusa de Apotre, está aqui para proteger, como proteção, para a entrada do templo de Deus Amun-Ra. Com color original. É o portal principal. Não, o pátio das Assanias de Ramsés III. Nós vamos ver que Ramsés III, aqui dentro deste pátio, escreveu
todas as hasanhas dele. Episódios. Isso, senhor. Escreveu todas as batalhas dele também contra os hititas e africanos asiáticos. Quanto prisioneiros tem. Neste momento, os sacerdotes vêm aqui acortando com mãos acortadas. Acá, mãos acortados. Sim? Uhum. Sim, mãos acortados. E muita gente enganada, Ramsés III. Neste momento, Ramsés III pediu de eles que tinham que acortar os pênis. Estamos todos. E ele arrasta todo como uma cadeira, sim? Para matar, ou para sacrificar, ou para matar todo, frente ao delante de Deusha Murra e sua esposa, a Deusha Mut. A Deusha Mut. O filho de Deusha Murra, sua esposa, a Deusha Mut. Ali lá em cima, o amarillo, o Deus. A mumim. Ele tem. O que tu está fazendo, senhor? Tem 8 colunas a cada lado. Com os colores originais do templo de Egito. Com os colores originais do templo de Egito. No lado direito, no lado esquerdo, temos 4 colunas. Tem a forma da flor de papiro fechado. Cada coluna tem a forma da flor de papiro fechado. E temos aqui umas capelas sagradas, uma capela sagrada. Dentro de cada capela podemos ver dois deuses diferentes aos outros. Deusha Sigme, deusha da guerra. Deusha da guerra. A deusha Sigme, deusha da guerra. Vindo com uma cabeça de leona e diz que sua mumificação. Da mumificação. Ok? Vem aqui Deus da mumificação recebendo uma ofrenda do rei Ramsés III. Muitas de